O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás se reuniu na tarde de quarta-feira, 5 de junho, e aprovou 30 processos da pauta número 63. Conduzida pelo presidente Joaquim de Castro, a sessão contou com as presenças dos conselheiros Daniel Goulart, Francisco José Ramos, Fabrício Mota, Sérgio Cardoso e Humberto Aidar, dos conselheiros substitutos Pedro Henrique Bastos, Flávio Luna e Laércio Guedes do Amaral, o procurador-geral do Ministério Público Henrique Pandim e o secretário de plenário Gustavo Melo Parreira. O conselheiro substituto Maurício Azevedo participou remotamente. A sessão foi transmitida ao vivo pela internet e pode ser revista pelo canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.